Nós temos um Deus vivo. Não um que morreu 1900 anos atrás e ficou na sepultura, mas um que ressuscitou. Hebreus 13:8 diz que ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. O mesmo Espírito Santo que caiu no dia de Pentecostes é o mesmo Espírito Santo que está aqui agora. Ele é a porção que satisfaz, porque Ele é a palavra. Isso mesmo. O Espírito Santo escreveu a palavra. Ele interpreta a palavra. A Bíblia diz em 2 Pedro que o Espírito Santo escreveu a Bíblia. A Bíblia disse em 2 Pedro que o Espírito Santo escreveu a Bíblia. Homens de antigamente, inspirados pelo Espírito Santo, escreveram a Bíblia. Agora, você não pode fazer isso. Você não pode satisfazer essa sede santa com nada menos do que o próprio Deus vivendo em você, na pessoa do Espírito Santo. Education, culture, joining churches, reciting creeds, going to belong in the fellowships. Instrução, cultura, unir-se a igrejas, recitar credos, ir pertencer a um companheirismo. All these things are very good, but they absolutely will not stop. Todas estas coisas são muito boas, mas de jeito nenhum vão parar esse silêncio santo. Essa sede santa, melhor dizendo, não vão silenciar essa sede santa. Eu estava ouvindo Billy Graham, o grande evangelista, outra noite. Eu lhes digo, eu oro mais por ele agora do que nunca. Eu o vi censurando duramente quanto à maneira que agiram. Ele disse, aquele bando de clérigos indo pela estrada, aqueles eclesiásticos. Indo lá aonde não era da conta deles ir, intrometendo-se em alguma coisa. Mas eles estavam indo pela estrada, batendo palmas e batendo o pé. Bem, pareciam roladores ímpios. Agora, vejam, mas eles têm algo em que eles creem. Eles têm algo que anima a alma. Eles tinham um motivo para estarem animados. Certa mulher foi e se intrometeu em uma coisa lá e acharam que ela era mártir. E não era da conta dela se meter nisso. Agora descobrimos que estes homens tinham um motivo para poderem bater palmas. Eles estavam felizes. Eles estavam fazendo alguma coisa. Bem, se pode-se fazer isso por um princípio que se acha estar certo aqui.
Então, por alguém ficar em pé numa igreja e bater palmas, ou bater os pés, os diáconos o expulsariam. See, they have turned their people to a filthy cesspool of creed and denomination. Vejam, eles fizeram sua gente se voltar para uma fossa imunda de credo e denominação. Instead of feeding them on the blessed holy word of God that's delivered by the power of the resurrection of Jesus Christ. Em vez de alimentá-los com a bendita e santa palavra de Deus que foi entregue pelo poder da ressurreição de Jesus Cristo. They quench the thirst by saying, I'm Dr. So-and-so, or come out of a certain seminary or a certain school. Vejam, eles saciam sua sede dizendo, eu sou o doutor fulano de tal, ou por sair de certo seminário ou certa escola. That don't mean one thing, not a thing. Mas isso não quer dizer nada, absolutamente nada. But you see, they try to satisfy themselves, say, now God will recognize me because I am his pastor. Mas vejam, eles tentam se satisfazer, dizem, agora Deus vai me reconhecer porque sou o seu pastor. God will recognize me because I'm Holy Father so-and-so, or Bishop so-and-so, or something like that. Deus vai me reconhecer porque sou o Santo Padre Fulano de Tal, ou o Bispo Fulano de Tal, ou algo assim. They're trying to satisfy their thirst there when you can't do it. Eles estão tentando satisfazer sua sede aí quando não se pode fazê-lo. I got a PhD, LLD, I got my bachelor of art, I got this, that's all right. Tenho um PhD, LLD, tenho meu bacharelado em letras, eu tenho isto. Isso, está bem. But to me, that just means you're that much farther away from God. Mas para mim, só significa que você está esse tanto mais longe de Deus. That's right, that much further away from God all the time. Isso mesmo, esse tanto mais longe de Deus o tempo todo. You only know God by an experience. Você só conhece Deus por uma experiência. You cannot educate this into you, it's born into you. Você não pode fazer isso entrar em você por instrução. Isso nasce dentro de você. It's something that God gives you. É algo que Deus lhe dá. Education has nothing to do with it. Instrução não tem nada a ver com isto. One of the greatest men of the Bible couldn't even sign his name, Saint Peter. Um dos maiores homens da Bíblia nem sabia assinar seu nome, São Pedro. That's exactly right. Him and John, the Bible said they were both ignorant and unlearned. É exatamente isso. Ele e João, a Bíblia disse, ambos eram indoutos e sem letras. But it pleased Jesus to give you the keys to the kingdom. Mas agradou a Jesus dar-lhes as chaves do reino. Because he was thirsting for God. Amen. Porque ele estava sedento de Deus. Amém. Thirsting for God. Fellowship. Yes, sir. Oh, my. Sedento de Deus. Comunhão. Sim, senhor. Oh, que coisa. I think of Isaiah, that young man. Oh, a fine young man. He was down there in the temple one day. Penso em Isaías, aquele jovem. Ó, um ótimo jovem. Ele estava lá no templo um dia. The great king, and he put his face towards him and thought he was one of the greatest men. O grande rei, e ele voltou sua face para ele e achou que ele era um dos maiores homens. But he was a great man. He was raised up fine parents, a good mother and dad. O quê? Ele era um grande homem. Ele foi criado ótimos pais, uma boa mãe e pai. But when he went out, his politics was clean and he made things right with God. Mas quando ele saiu, sua política era limpa e ele acertou as coisas com Deus. And Isaiah looked at him and thought he was a great man, put him for an example. Isaías olhou para ele e achou que ele era um grande homem. Colocou-o como exemplo. But don't you never put no man, but the man Christ Jesus for your example. Mas não ponha nunca nenhum homem, exceto o homem Cristo Jesus, como seu exemplo. All man will fail. Todo homem falhará. Depois de um tempo, ele chegou a ponto. Ele era rei.
Mas tentou tomar o lugar de um sacerdote e entrou no templo e foi ferido de lepra. Then Isaiah was all weary. So he goes down to the temple and he began to pray. Então Isaías ficou todo preocupado. Assim ele foi ao templo e começou a orar. He thought he'd go down and pray a while. Ele pensou em ir e orar um pouco. And now look, that man was a prophet. E agora olhem, aquele homem era profeta. But down there in the temple, this young man, he was crying out to God one day, and a vision fell before him. Mas lá no templo estava um jovem. Ele estava clamando a Deus certo dia e uma visão baixou diante dele. And when he did, he seen angels, cherubims, with their faces covered with their wings. E quando baixou, ele viu anjos, querubins, com os rostos cobertos com suas asas. And their feet covered and flying with two wings. E os pés cobertos e voando com duas asas. And they were going back and forth, up and down through the temple, crying, "Holy, holy, holy is the Lord God Almighty." E estavam indo de um lado para outro, subindo e descendo através do templo, clamando, "Santo, santo, santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso." And Isaiah, that great thirst that he had. E Isaías, aquela grande sede que ele tinha tido. He probably had a good education. Ele talvez fosse instruído. Ele provavelmente teve uma boa instrução. Ele tinha uma concepção maravilhosa do que Deus devia ser. Ele tinha ouvido os sacerdotes. Ele esteve no templo. Tinha sido criado para ser um crente, mas, vejam, ele nunca tinha ficado face a face com isto antes. Estão vendo? Ele tinha desejo de fazer o certo, queria estar certo. But he just had the educational side. Mas só tinha o lado educacional. He had the theological side of it. Tinha o lado teológico quanto a isto. Mas quando chegou lá ao templo aquele dia e viu esses querubins batendo estas asas de um lado para outro, and realized that these angels ministered in the face of God. E percebeu que estes anjos ministravam na face de Deus. And them angels didn't even know what sin was. E aqueles anjos nem mesmo sabiam o que era pecado. And to stand in the presence of God, they had to cover their holy faces. To stand in the presence of God. E para ficar na presença de Deus, eles tinham de cobrir seus rostos santos para ficar na presença de Deus. Then that prophet cried out, "Woe is me, for I am a man of unclean lips." Então aquele profeta clamou, "Ai de mim, porque eu sou um homem de lábios impuros." All my theology and stuff that I've learned. Toda a minha teologia e coisas que aprendi. All my marvelous conception that I had of God, I'm face to face with it now. Toda a maravilhosa concepção que eu tinha de Deus, estou face a face com isto agora. He said, "I'm a man of unclean lips and I dwell with people that's unclean lips." Ele disse, "Sou um homem de lábios impuros e habito com pessoas que são de lábios impuros." All their teaching of the laws and things they had done had never reached that place to where he come into the presence of God and seen God with his own eyes. Todo o ensino deles das leis e coisas que tinham feito nunca tinham chegado a esse ponto em que ele entrou na presença de Deus e viu Deus com seus próprios olhos. In his trail when he's sitting upon high. In the heavens, and there he was face to face with reality. E seu rastro, quando ele estava sentado no alto, nos céus, e lá estava ele face a face com a realidade. And he cried, "I'm a man of unclean lips, and I dwell among unclean people." E ele clamou, "Eu sou um homem de lábios impuros e habito entre pessoas impuras." Then it was that the cherubim took the thongs and a coal of fire from the altar and touched them unclean lips.
Foi então que o querubim pegou a tenaza, uma brasa de fogo do altar, e tocou aqueles lábios impuros. And turned him from a coward or from a educated man, a teacher, to a prophet that the word of God could speak to. E transformou-o de um covarde ou de um homem instruído, um professor, em um profeta, através do qual a palavra de Deus pudesse falar. Claro, enquanto ele estava na presença de Deus, foi algo diferente. Aquela sede que ele tinha, tinha alcançado aquele ponto então que ele foi cheio dela. E deixe-me dizer-lhe, amigo, não me importa a quantas igrejas você se una, quantos nomes você ponha, de que maneira você vá, e se foi aspergido, batizado ou o que seja, até que se encontre com essa pessoa, Jesus Cristo. Essa é a única coisa que realmente satisfará. Emoção não serve. Você pode saltar para lá e para cá e gritar o tempo que quiser. Ou pode correr de um lado para outro e você pode falar em línguas tanto quanto queira. E essas coisas são santas e boas. Eu não digo nada contra isso. Mas até que você se encontre com essa pessoa, essa porção que satisfaz, takes every fiber in your body, not by emotion, but by a satisfaction. Esse algo que toma cada fibra em seu corpo, não por emoção, mas por satisfação. Eu costumava ver uma propaganda que dizia: se está com sede, diga parfait. Era um refrigerante pequeno quando eu era garoto, chamado parfait. Lembro-me de estar vindo pela estrada, da pesca. Eu tinha estado na lagoa, velhas águas estagnadas e... Estava quase morrendo de fome e vi uma propaganda que dizia: se está com sede, basta dizer parfait. Comecei a dizer parfait, parfait. Cada vez eu ficava com mais sede. Eu cheguei a ponto de nem poder cuspir depois de um tempo. Eu estava com tanta sede. Well, you see, that won't do it. Bem, vejam, isso não serve. There's nothing more satisfying. Não há nada que irá satisfazer. I don't care, you can drink Coke, you can drink anything you want to, with them sweetened bicarbonated waters and so forth. Não me importa, você pode beber Coca-Cola, você pode beber qualquer coisa que quiser, esses refrigerantes e assim por diante. There's nothing that'll satisfy the thirst like a good cool, cold stream of water that'll quench that thirst. Não há nada que satisfaça a sede como uma boa e fresca corrente de água fria. Isso saciará essa sede. All these other things are substitutes. Todas estas outras coisas são substitutos. And why would we want to take a substitute when there's a genuine baptism of the Holy Ghost that satisfies every fiber and longing in the human soul? E por que iríamos querer tomar um substituto quando há um batismo genuíno do Espírito Santo que satisfaz cada fibra e anseio da alma humana? Então levantar-se bem diante da morte. Como o grande apóstolo Paulo disse: onde está, ó morte, o teu aguilhão? E onde está, inferno, a tua vitória?
Mas graças a Deus que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. That's the experience, brother. That satisfies that holy hush, that holy thirst that's in you. Essa é a experiência, irmão. Isso satisfaz essa santa quietude que, ou essa santa sede que está em você. It satisfies. You don't have to do anything else about it. Ela satisfaz. Você não tem de fazer mais nada a respeito. Yeah, it cleanses the lips. Sim, ela limpa os lábios. And there's also just people who live upon the emotion, upon the. E há também apenas pessoas que vivem de emoção, de... Some people say, well, we got a lot of that in our Pentecostal movement. Algumas pessoas dizem, bem, temos muito disso em nosso movimento pentecostal. And they'll go in, which is fine. They'll pat their hands and play the music. E elas chegam, o que é ótimo, batem palmas e tocam uma música. Music stops. Bucket of water went over everything. A música para. Ufa, é como jogar um balde de água fria em tudo. Vejam. Now, we do that. We got in a habit of doing that. Agora, nós fazemos isso. Nós criamos o hábito de fazer isso. It has become one of our customs. Nós temos. Nós. Tornou-se apenas um dos nossos costumes. Let me tell you something. Deixe-me dizer-lhe uma coisa. Quando você está adorando a Deus em espírito e em verdade, quando se torna um costume você fazer isso porque acha que deve fazê-lo, porque acha que se não gritar ou pular para lá e para cá ou dançar com a música, quem está ao lado vai achar que você está desviado. Você está bebendo de uma corrente estagnada. Isso mesmo. Até que ele preencha cada fibra. Até que o próprio Espírito Santo esteja borbulhando em você. Não importa se a música está tocando, se estão tocando mais perto, meu Deus, de ti, ou o que seja. O Espírito Santo ainda estará tocando os sinos de glória em seu coração. Isso satisfaz. Essa é a porção de Deus que satisfaz. Qualquer coisa menos do que isso, você perece. Você pode falar em línguas como dos homens e dos anjos. Pode dar todos os seus bens para sustento dos pobres. Você pode profetizar e pode ter conhecimento, entender todos os mistérios. E todas estas coisas, e ainda nada seria. Primeira aos Coríntios 13. Até que tenha esse algo que satisfaz, só o qual pode saciar essa sede. My soul thirsts for the living God, like the heart panting for the water brook. Minha alma tem sede do Deus vivo, como o cervo bramando pela corrente das águas. Unless I can find it, I'll perish. A menos que possa encontrá-lo, perecerei. Quando você começa a ter fome de Deus assim, algo vai acontecer. The Holy Spirit to lead you to those great fountains of God. Yes, sir. Compete ao Espírito Santo guiá-lo a essas grandes fontes de Deus. Sim, Senhor. Now, there is a good thing to worship in the Spirit. That's true. Agora, aí está uma coisa boa, adorar no Espírito. Isso é verdade. But sometimes you have spirit without truth. Mas às vezes você tem Espírito sem verdade. St. John 4 said we worship God, Spirit and truth.
São João 4 disse: nós adoramos a Deus, Espírito e Verdade. E Jesus é a verdade. É exatamente isso mesmo. E Ele é a palavra. The streams God sent to satisfy you in the natural, Satan has polluted every one of them. As correntes que Deus enviou para satisfazê-lo no natural, Satanás poluiu cada uma delas. He's put the poison dope in everyone that he could get into. That's right. Ele colocou a droga envenenada em cada uma em que ele pôde entrar. Isso mesmo. He took that great stream of the church. Ele tomou aquela grande corrente da igreja. That was God's way. Essa era a maneira de Deus. Jesus said, upon this rock I'll build my church, and the gates of hell can't prevail against it. Jesus disse, sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não podem prevalecer contra ela. Now, there's a different argument to that. Agora, há diversos argumentos quanto a isso. The Roman people, the Catholic says, he built it up on Peter. See? O povo romano, os católicos dizem, ele a edificou sobre Pedro. Vejam. And if that be so, Peter backslid a few days. E se for assim, Pedro desviou em poucos dias. So it sure wasn't built up on Peter, the little rock. Por isso, não foi. Com certeza não foi edificada sobre Pedro, Petra, a pequena pedra. And then the Protestant says that he built it up on himself, Jesus Christ. E então, os protestantes dizem que ele a edificou sobre si mesmo, Jesus Cristo. Não para ser diferente, mas discordo deles. Ele nunca a edificou sobre nenhum desses. He built upon the revelation of who he was. Ele a edificou sobre a revelação de quem ele era. Ele disse, blessed art thou, Simon, son of Jonas. Flesh and blood never revealed this to you, but my Father, which is in heaven, has revealed this to you. Ele disse, bem-aventurado és tu, Simão, filho de Jonas. Não foi carne e sangue quem te revelou, mas meu Pai, que está nos céus, te revelou. Not by knowledge, you didn't learn it by books. Não por conhecimento, tu não aprendeste isto por livros. You didn't learn it by joining church, you didn't learn it in the shouts, you didn't... Tu não aprendeste isto unindo-te à igreja. Tu não aprendeste isto dando gritos. Tu... But the Holy Ghost itself has brought the person of Jesus Christ to you. Mas o próprio Espírito Santo trouxe a pessoa de Jesus Cristo a ti. And upon this rock I'll build my church, and the gates of hell can't prevail against it. Então, sobre esta pedra, edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não podem prevalecer contra ela. That holy thirst has been satisfied in the person of Jesus Christ. Essa sede santa foi satisfeita na pessoa de Jesus Cristo. There you are. That's the thing that we want to look for. Satisfy that thirst with that. Aí está. Essa é a coisa que queremos procurar, satisfazer essa sede com isso. All right. We find that we must... Muito bem, nós constatamos que devemos. Knowledge? Oh my, knowledge is a great thing. We feel of it today, we're full of it. Conhecimento? Ah, que coisa. Conhecimento é uma grande coisa. Nós nos enchemos e hoje estamos cheios disso. But you see, knowledge... As I was saying the other day, speaking on that subject of knowledge. Mas vejam, conhecimento, como eu estava dizendo outro dia, falando sobre esse assunto de conhecimento. There's a man standing outside, was talking to a friend of mine standing there. Havia um homem de pé do lado de fora que estava conversando com um amigo meu ali de pé. Said, if a man don't believe in education, why is he reading the Bible? Disse, se um homem não acredita em instrução, por que ele lê a Bíblia? I thought, well, if they didn't get what their Lord Jesus said, how are they going to get a dummy like me what I say? Eles, eu pensei, bem, se não entenderam o que o Senhor Jesus disse, como vão entender um sujeito sem instrução como eu, o que eu digo? They couldn't even understand him, as plain as he was. Eles nem sequer podiam entendê-lo, simples como ele era. He said there one day, except you eat the body of blood, drink the blood and eat the body of the Son of Man, you have no life in you. Ele disse um dia, se não comerdes o corpo, o sangue, beberdes,
o sangue e comerdes o corpo do Filho do Homem, não tereis vida em vós mesmos. Ele não explicou isso. Ele seguiu em frente. Isso mesmo. Estão vendo? Bem, eles disseram, este homem é um canibal. Queremos que ele comer seu corpo, beber seu sangue. Ele é vampiro, vejam. Ele quer que nos tornemos vampiro. Estão vendo? Aqueles intelectuais. Mas ele disse, as minhas ovelhas ouvem a minha voz. Vejam, isso viria ao escolhido. Deus tinha escolhido por presciência. E aqueles que o Pai, ninguém pode vir a mim se o Pai o não trouxer. E todos que o Pai me deu, eles virão, eles entenderão.